Esse streamer faria tudo pra voltar no tempo. No Minecraft existe um modo em que se você morrer, não tem segunda chance e você perde o seu mundo inteiro. E esse streamer tava jogando há mais de 2 anos no mesmo mundo, quando isso aconteceu. Baby! Oh my god, did my cat just kill me? My cat freaking killed me!